Brigadão, tá me quebrando uma galha essa carona. Claro, é isso. Tá, eu sei, o prazo é semana que vem. Tá, só um minuto. Tchau, Abby, obrigada. Mas então, deixa eu te falar, é porque tem que ser até semana que vem no máximo, entendeu? Caraca, cara, esqueci o bolso.